Batista? Batista, vem! Se você quiser uma carona, é só dividir a gasolina. Topa ou não topa? Eu sou ator, eu tô acostumado com a intimidade das pessoas. Você vai matar esse cara, você tá entendendo? Você vai matar esse cara! Talvez esse seja um outro motivo pra viajar. Esquecer.